Fala aí pessoal, aqui é o Venextreme trazendo mais um vídeo de Clash Royale aqui no canal, galera. A gente tá indo rumo à lendária bem pra caramba, já estamos quase 2.700 troféus usando o deck da galera aqui. E hoje, galera, vamos usar um deck chamado Trifecta. Vou mostrar pra vocês. Olha só, Valquíria, Corredor, Mosqueteira, Esqueleto, Zap, Veneno, Canhão e Coletor de Elixir. Você já jogou com esse deck, Veno? Não. Você sabe jogar com ele, Veno? Não. Caraca, galera, eu vou tentar. Teve um cara que falou um comentário muito inteligente no meu outro vídeo, falou, vendo, não fica colocando o deck dos inscritos, não, cara, aprende a jogar com o deck e vai. E ele tem razão, cara, a gente tem que selecionar um deck e ir sempre com ele. Olha só, o deck do Clash On, galera, que eu usei ontem, eu fiz 10 batalhas, vamos contando aí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Fizemos 10 batalhas, perdemos 2, ganhamos 8, galera. Ganhamos 8 batalhas de 10. Isso é bom pra caramba. A gente tá aqui em nível 2.600, 2.700 troféus. E eu gostei muito desse deck do Clash On, do Lucas de ontem. Galera, deixa aquele like bolado aqui no vídeo. É importante demais. Eu agradeço e todos os dias 4 vídeos aqui no canal, 4 vídeos diários no canal. Então entra de manhã que sai às 11h30, sai o primeiro vídeo, 2h30, 5h30 e 7h30. Esse é o nosso cronograma, galera. 11h30, 2h30, 5h30 e 7h30. É o horário que sai os nossos vídeos, então entra aqui no canal e vai vendo os vídeos que saíram bolado. Começamos novas séries aqui, hoje mesmo tá começando uma outra série nova aqui no canal, galera. Assista pra vocês verem qual vai ser essa nova série que vai sair aqui, que promete bombar muito. Bom, vamos fazer então aqui uma batalha, cara. Deixa eu ver como é que é o deck. Eu não sei usar esse deck, velho. O cara falou pra jogar a Valquíria, Mosqueteira e o Corredor no meio delas. Beleza, lá na torre a gente usa Veneno. Ok, vamos tentar fazer isso. Não sei se vai dar certo, se vai funcionar. Vamos ver se a gente consegue passar a barreira dos 2.700 troféus. Ontem nós passamos a barreira de 2.600. A gente tá indo todo dia 100 troféus, galera. Eu joguei primeiro, eu não devia jogar primeiro, cara. Eu não devia jogar primeiro, cara. Ih, não vou conseguir fazer nada com esse cara. Não vou conseguir fazer nada com esse cara. Ele tem um Spark nível 2, galera. Nível 2 o Spark da criança. Vamos desarmar ele primeiro? Vamos desarmar ele primeiro e colocar os esqueletinhos aqui nele. Caraca, não consegui. Valquíria, faz o seu poder, por favor. Por favor. Beleza, obrigado, Valquíria. Conseguimos defender, galera. Tomamos um chute ali, mas foi a bola de fogo que o cara jogou. Deixa ele fazer no jogo dele. Vamos colocar mais um coletor de elixir aqui. Não sei se eu joguei bem agora, galera. Acho que joguei bem mal. Ele não tem o que fazer. Ele vai chamar no Spark, galera. Vai levar essa nossa torre. Vai levar uma torre nossa. Vai levar uma torre nossa, mas nós vamos conseguir fazer aqui o ataque que a gente queria fazer. Vamos conseguir fazer o ataque que a gente queria fazer, galera. Vamos dar uma paralisada nesse mago. Funcionou. O paralisation funcionou. Vamos levar uma torre dele. Beleza, beleza. Beleza, galera. Eu tava com receio. Tava com muito receio. Muito. Não era pouco, não. Era muito. Levou uma torre nossa também. Vamos bater nesse mineiro aqui. Beleza, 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 beleza. Beleza. Deixa eu completar. Eu vou colocar mais um coletor de elixir aqui, galera. Se dane. Eu sou maluco. Ih, caraca. Ele veio por lá, galera. Ele veio por ali. Caraca. Colocar isso aqui. Vamos desarmar esse raio dele. Caraca. Caraca, vai, maldito. Só corre, Venoninho. Só corre, Venoninho. Só corre. Só corre, Venoninho. Tô com medo. Tô com medo. Vai, esqueletinhos. Vai, esqueletinhos.
Caraca. Caraca, o velho, não, o cara não desiste, meu. Chato. Desviar o foco dele, galera. Ele quer derrubar nossas três torres. Caraca, eu botei a mosqueteira muito errado, galera. Eu botei a mosqueteira muito errado. Muito errado. 100% errado. 100% errado. Levou, levou. Levou, levou. Droga. Droga. Caraca, moleque. Vai, gordinho. Vai, gordinho. Vai, gordinho. Vai, gordinho. Vai, tio Venom. A partida acabou? Empatada! Caraca, moleque! Empatada! Nível 10 contra nível 10, galera. Vamos outra, a galera reclama que a gente só faz uma batalha por partida. Caraca, eu fiquei quietinho, igual um crocodilo, galera. Caraca, vamos outra. É a primeira vez que eu jogo com deck, galera. A primeira vez que a gente joga com deck, vamos rotacionar ele, né? É realmente complicado. Vamos rotacionar, que você só gasta um de elixir. Caraca. Nossa! Vai ser ataque ok, não posso ir por aí, galera. Eu não posso ir por esse lado. Eu não posso ir por esse lado. Vai ser um ataque massivo que ele quer fazer. Ok, vamos colocar aqui pra defender. Meu Deus. Meu Deus. Caraca, esse aqui vai ser pior, galera. Esse aqui vai ser pior. Caraca. Droga. Esse aqui não vai ter como. Um ataque massivo, velho. Eu não tava esperando isso. Eu não tava esperando isso nunca, galera. Vamos fazer ele defender pra aquele outro lado lá, velho. Sai, desfoca da minha torre. Desfoca da minha torre, debode. Cara. Vai, esqueletinhos. Vai, esqueletinhos. Vamos afetar aquela barraca dele ali, porque tá complicado demais, galera. Vamos infectar aquela barraca dele ali pra quebrar, porque tá difícil. Tá difícil fazer algo. Tá difícil fazer algo. Vai, corredor. Ruim que ele vai vir com os bárbaros dali. Sai, sai. Ih, ferrou. Ferrou. Ferrou hard. Ferrou hard. Temos que matar aquela princesa ali, galera. Temos que matar essa princesa. Vai levar nossa torre. Levou nossa torre. Levou. É, esse não vai dar, galera. Esse aqui, infelizmente, empatamos. Já tá morrendo de rir, né? Já tá morrendo de rir. Não tem nem o que fazer. Não tem o que fazer. Com esse meu deck, com esse contra esse aqui, não dá. Contra ele não vai. Ih, já era. Olha que ataque do lado. Já era, já era. Caraca, moleque. Pô, nem vou botar mais carta. Nem vou botar mais carta. Já era. Caraca, empatamos a primeira. Perdemos a segunda. Caraca, galera. É, bem que o cara falou lá, Venom, não fica experimentando decks, não experimenta decks, joga com deck que tu sabe jogar, joga com deck que tu sabe jogar, e eu teimoso. Bom, eu vou evoluir, galera, com as três mosqueteiras com deck ali do Clash On, e vou tentar chegar na Arena Lendária com aquele deck, galera. Ficar procurando deck pra gente jogar de primeira vez é muito complicado. A primeira vez que eu joguei com deck,
E esse deck do adversário não me favoreceu em nada. Beleza, galera, esse nosso vídeo vai ficar por aqui. Fiquem atentos no canal. Um grande abraço. Fiquem bem!